Se não for a Samantha, deixa seu recado. Vai se ferrar, Jason. Eu tô cansada de você, sabia? Não me liga de volta. Cine Pesadelo, versão brasileira Bat Studios. Oi? Você viu ele? Você viu os outros? Eles estão mortos. Ele matou todo mundo. Relaxa. A gente consegue. Eu vou te proteger. Corre! E agora? Você quer andar até a cidade no meio da noite com esse psicopata por aí? A gente não precisa andar. Aqui! Ah, não é possível, ele não. Ponham as mãos onde eu possa ver. Tom. Fiquem onde estão e ponham as mãos onde eu possa ver. Tom, você está cometendo um erro. Pra você, eu sou o policial Carter, seu bosta. O que houve com você? Tá machucado? Ele fez alguma coisa com você? Não foi ele. Foi outra pessoa que tá caçando a gente. Caçando? Você tem que tirar a gente daqui. Tom, por favor, tem que acreditar na gente. Por favor.
Tudo bem, tudo bem. Vocês dois, no banco de trás, até esclarecermos tudo. Valeu, cara. E desculpa se alguma vez eu... Para. A gente era criança. E eu não te liberei ainda. Ai, meu Deus, é ele de novo! O que é isso? Tom! Tom, leva a gente logo para a cidade. Por favor, entra no carro e vamos embora daqui. Largue as armas e levante as mãos. Eu mandei largar as armas. Ele está morto? Tem alguma coisa errada. Tom, eu falei pra ir embora. O que a gente faz? Vamos sair daqui. Cuidado com o vidro. Não, Jason, o que você vai fazer? Eu só vou pegar a chave. Calma, o que está acontecendo? Cadê todo mundo? Eles já eram. Todo mundo já era. Já era? Como assim já era? O que aconteceu com você? Você está ferida? Não, esse sangue não é meu. É da Lizzie, da Maggie, do Tony, do Carl, da Jamie, do Ron e da Stephanie. Do que é que você está falando? Ele matou eles. Ele matou todo mundo. Matou eles? Quem matou? O soldador. Quem é esse soldador? É ele! Que é isso? Ele quebrou minhas costelas. Vai fazer pior se pegar a gente. Eu não aguento muito tempo. O que a gente vai fazer? Segura aqui pra mim. Tá. No três. Abre a porta e deixa ele entrar. Você ficou maluco? Eu vou explodir a cabeça dele. Espera. Você não vai explodir a cabeça de ninguém. Esse filho da mãe quebrou as minhas costelas. Eu vou atirar na cabeça dele. Vou ensinar a não se meter comigo. E quando o filho da mãe mostrar a cara, você é uma pessoa que ele vai ver antes de ir pro...
morre, seu desgraçado! O que é que você está esperando? Termina. Então vem me pegar, Otário. A gente brincava junto, lembra? Você era a princesa, eu era o seu servo, eu carregava as coisas pra você. Por favor, Sammy, por favor, você tem que acreditar em mim. A gente veio pra cá pra passar o final de semana. Os meus pais deixaram a gente usar a cabana no último final de semana, antes das aulas. Até mais. Tá. Thank you.
O fim de semana tava legal, até uma coisa cair do céu. Aí, galera, vamos ver o que aconteceu. É? Vamos lá? Sério? Vamos lá ver. Claro que eu quero ver. O que aconteceu? Meteoro? Eu queria ir embora. Todo mundo tava curioso. E aí a gente foi ver o que era. Pode ser perigoso, gente. O que é isso? Eu tentei convencer todo mundo de ir embora. Que podia ser perigoso. E que era melhor deixar pros cientistas. Ciência. Ele disse e fez a coisa mais idiota. Consegui escapar. Eu sabia o que eu tinha que fazer. Eu tinha que ir atrás deles e matar todos. Eu tinha que deter eles antes de chegarem à civilização e infectarem cada um de nós. Se sobrou alguma humanidade em você... you
Você tá afim? Não, David, alguém pode ver a gente. Vamos lá. Vai ser bem legal. Vamos? Aham, tá. Ah, oi, você demorou. Só um minutinho. Ah, eu te ligo depois. Eu também. Era minha mãe. Você vai adorar ela. Champanhe. Uhum. Tô subindo de nível. Não, o mundo que tá alcançando o seu nível. A nós. Foi? Nada. Tava se olhando no espelho. Vamos pedir sobremesa para comemorar. Tenho que parar com isso, Ana. Vamos falar de outra coisa. Tá na hora de você parar com essa obsessão. Não sou a garota mais bonita que você já namorou. Não com... Eu não penso desse jeito. Todo mundo pensa desse jeito. Vai por mim. Pelo menos deixa eu aproveitar essa injustiça. A aparência é supervalorizada. A sua imaginação nem sempre é sua amiga, Ana. Eu quero te fazer feliz como você me faz. Oficializar as coisas entre a gente foi a melhor coisa que já aconteceu comigo. E comigo. Quando eu tava falando com a minha mãe, ela disse que se você quiser, pode conversar com o cirurgião plástico dela. Você falou pra sua mãe sobre o meu rosto? Olha, desculpa, é que... A minha mãe já fez plásticas. E ela entende dessas coisas. Você é tão bonito. A sua mãe deve ter sido linda sempre. Agora ela é. Ela é extraordinária. A vida é muito curta para se preocupar com a sua aparência. Olha, eu vou pagar tudo. Você vai se sentir muito melhor. Ana, o doutor Lenir vai lhe atender agora. Por aqui. Eu acho que podemos deixar você satisfeita, Ana. Não estou esperando um milagre. Eu vou me casar, eu só quero ficar... Fabulosa nas fotos. Escuto isso sempre. Eu já fiz procedimentos na bela mãe do David. Já se conheceram? Ainda não. Eu diria que ela ficou muito bonita, na minha humilde opinião. Ah, ele está sendo modesto. Ela é uma obra-prima. Então, como é que foi isso? Acidente de carro. Eu tinha 2 anos, não me lembro de nada.
A não ser das pessoas olhando para mim a vida inteira. Nunca pensou em cirurgia plástica? A gente não tinha dinheiro. Ah. Bem, eu tenho certeza que podemos eliminar 95% dela. Tá falando sério? É. Nem vai lembrar que existiu. E, se você quiser, como vai estar anestesiada, eu posso fazer outros ajustes também. Que mulher não adoraria isso? Eu só quero ficar bonita pro David. Eu sugeriria afinar o nariz e aumentar um pouco o queixo. E as maçãs do rosto para equilibrar. É sério? Só depende de onde vamos usar o preenchimento. Eu gosto de injetar na parte posterior da bochecha. Vai dar volume sem parecer inchada. Você vai amar. Tá bom. Eu sugiro uma coisa mais proporcional. Então, eu consigo ver exatamente. Você topa? Quando a gente faria? Estamos aqui para realizar os seus sonhos. Que tal na próxima segunda-feira? Tão perto? Ora, para que esperar? Vamos fazer os exames pré-operatórios imediatamente. Em qual hospital? Você está nele? A sua cirurgia e a sua recuperação serão feitas bem aqui. Sim? Que bom. Que bom. Bem, alguma pergunta difícil? Além da cicatriz, eu tô fazendo a coisa certa. Ah. Tô sendo fútil ou eu... Você se preocupa demais. Ah, nem tanto. Tá bastante. Sim, você está fazendo a coisa certa. E não, você não está sendo fútil. Mas e a dor? Ah, será medicada para ficar confortável. Eu acho que a mudança sempre dói um pouco. De um jeito ou de outro. Uma filósofa. Eu acho que seremos amigos. Eu vou ficar... Ana, você nunca mais terá medo de espelho outra vez. E o David vai ser um cara muito sortudo. Ana, agora você vai dormir e nós vamos cuidar de tudo. O seu noivo bonitão está na sala de espera. Ai, como eu queria um igual. Conte de 10 a 0, querida. 10, 9, 8, 7. Bisturi. Como está nossa paciente favorita? Oi. O Dr. Lenir deu ordens para trocarmos os drenos a cada 2 horas. E dar remédio para dor. Acabei de colocar na intravenosa. Qualquer coisa nos avise, tá? O botão para nos chamar é do lado da cama. Correu tudo muito bem, Ana. Eu vou dar privacidade para os pombinhos. O doutor vem ver você daqui a uns minutos, tá bem? Ah, Ana, e tenta não falar, querida. Os pontos. Ah, escuta, a casa de praia em St. Bart's é nossa. E com um chefe particular. Não, não fala, querida. Eu te amo. Eu sonhei com a gente.
Oi. É, eu também acho. Eu vou falar com ele. Olha só, nós gostaríamos que o senhor mudasse. Concorda com isso? Minha mãe concorda. Eu vou fazer com ele. Sim, o senhor precisa dar um jeito. Eu vou dar um jeito. Pode ficar. Nós queremos ser só de deixar aqui. Com licença. Ana. Estou muito satisfeito, tudo correu bem. Mas nós temos uma pequena preocupação, os seus níveis de oxigênio. É, você não está respirando bem. Acontece às vezes com procedimentos nasais. Por que não fazemos a coisa certa e consertamos tudo amanhã? Um procedimento muito rápido. Isso é bem comum. A enfermeira Simone passará a noite aqui, ela vai ministrar algo para a dor. E agora eu preciso fazer outra cirurgia, mas... Ela me chama se acontecer alguma coisa. Está em boas mãos. Eu tive um sonho bonito. Mas depois ficou esquisito. Você estava lá. Imagino. Com a anestesia, a mente prega peças, Ana. Quando fiz minha primeira cirurgia plástica, eu sonhei que morria e encontrava Deus. E eu perguntava para ele, como pegou o meu emprego? Nos vemos amanhã de manhã. Agora durma. E sem preocupações. Promete? Uhum. Eu preciso fazer uma ligação. O doutor mandou você não falar hoje. O telefone está desligado. Mais alguma coisa? Um espelho. Amanhã. Tente descansar. Clínica Mirari, enfermeira Simone. Já vou descer. Exige que mais procedimentos sejam feitos. A aparência é super valorizada.
Ana, o que está fazendo fora do quarto? Olá, Ana. A Simone me contou que você não se comportou. Não, me deixe em paz. Não, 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 por favor, não, não. Agora é só relaxar e vai ficar tudo bem. Anestesia, enfermeira. Não, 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 por favor, não. Ana, Ana, tá você tudo mentiu bem. Pra mim. Shhh. Você queria mais. Foi ideia Shhh. Sua. Ana, ele... tenta relaxar. Tá bem? A minha mãe veio te ver. Eu vou lá chamar ela. Tá? A mãe do David. Ah, bem-vinda à família, querida. Ah, ela é mesmo linda, simplesmente maravilhosa. David. David, cadê você? Cadê o David? Oi, eu tô falando com você.
Quem é você? Eu sou o projecionista, meu anjinho. Eu sou o curador de 100 anos de pesadelos. Captados em uma tela de cinema que nunca esquece. O que você quer de mim? Pode me chamar de colecionador de mortes. E eu vou adorar assistir a sua. Tem alguém aí? Senta. Quem é você? Eu sou o projecionista. Bem-vindo ao meu pesadelo. Para trás, para trás! Peter! Meu Deus! Meu Deus! Não, Peter! Não faça isso! Fiquem aqui, aqui. Segura aqui, tá? Toma isso aqui. Você precisa dormir. Toma. Fica bem, querida. Tá bom. Tudo bem.
Não esquece. Eu tô sempre com você. Está bem. Vem. Vamos pro seu quarto. Eu posso dormir com a senhora? Ainda tenho trabalho. Mas nos vemos amanhã na aula, tá bem? Tudo bem. Sabe que eu te amo, né? Sei. Quem é? Tô preocupada com a Dani. O suicídio do Peter foi horrível. Tô assustada. O senhor acha que... Emma, pare. São crianças. Crianças são fortes. Escuta. Podemos superar isso juntos.
Dani, que tristeza, tadinha. Para! Para! E aí, vai contar pra mamãe? De novo não, por favor, Tânia. Para, por favor, eu sou o bebezinho da mamãe. Volta aqui agora! Meu Deus! Calma, querida! Calma! Não, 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 sai daqui, sai daqui! Calma! Fica calma, por favor, fica calma! Calma! Não! Está tudo bem, querida! Não, não, não! Não, não, não! Abaddon, o Destruidor. Abraxas, a porta entre dois mundos. Mashit, Mashit. Uma entidade infernal encarregada de punir os que cometem luxúria e incesto. Sua missão é torturar crianças, levando-as ao suicídio. O que está fazendo aqui? Padre... É o Mashit. Não. É o Mashit, sim. Ele está torturando a Dani e as outras crianças. Por que elas? Por que agora? Eu não sei. Mas estão em perigo. Por favor. É o Mashit? Nós fazíamos juntos. Pela cruz de Nosso Senhor, que todas as forças inimigas se afastem daqui, que sejam repreendidas. Satanás, deixe agora este servo Peter. Saia! Sai agora! Ele está dentro dela. Precisa matá-la antes que seja tarde. Precisa matá-la. O senhor me chamou, padre? Vem cá, Dani. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. O que estão fazendo? Saia! Para! O que está fazendo? Saia! Mostre-se, demônio! O que estão fazendo? Saia! Demônio! Mostre-se! O que estão fazendo? Não interrompa! O demônio está dentro dela! Eu não acredito! O exorcismo! Você ficou maluco! É a minha filha! Pega suas coisas.
não é a Dani, padre. Ela não é a fonte. Mãe? É você. As criancinhas até a morte. Elas serão os olhos e os ouvidos do Senhor da Escuridão e por mim a sua vontade será feita. Me ajuda, por favor, Deus! Vamos fazer. Tem alguma coisa errada. Fazer com isso? Lutar contra o maldito diabo.
Cindy! Lute! Contra ele! Mande ele embora! Eu não queria! Foi ele! Foi ele! Nos ajude, por favor! Por favor! Sim. Eu vou ajudar! Sim! Eu vou te ajudar! Por favor! Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Boa noite, crianças. Teremos noite. Amanhã. Me abençoe, padre, porque eu pequei. Por isso estamos aqui. Número restrito. Tem alguém aí? Tem alguém aí?
Oi, com licença. Com licença. A minha consulta era às 3. Lamento, o Dr. Salvador vai se atrasar. O que ela falou, mãe? Mais uns minutos. Que saco. Ela falou a mesma coisa há uma hora. É, há uma hora. Só mais uns minutos. E eu tô com fome, mãe. Parece que esqueceram de você. Não seja bobo, querida. Eu falei com a moça. Ela disse mais alguns minutos. Que saco. Não seja respondão, Eric. Por quê? Eu só falei que saco. Não deve falar assim. É falta de respeito. Que saco. Olha, eu não quero ser inconveniente, mas é que... Você tem que aguardar. O que foi agora? É, eu só tô aqui pensando que se tiver muita gente... Não tem. Só tem você aqui. Além disso, a agenda está quase fechada, não tem como cancelar agora. Já fizemos um favor ao encaixar você porque disse que era uma emergência, não foi? Sim. Então por que cancelaria a consulta? Desculpe. Mãe, eu preciso cagar! Não usa essa palavra. Mãe, eu preciso fazer cocô. Eu levo ele. Não, não. Ninguém vai a lugar algum sem mim. Quê? Nem no banheiro masculino? Não, nem lá. Por quê? Porque eu não tô gostando daqui. Que saco. O doutor vai atender a senhora. Para com isso. Pode entrar. Ele tá esperando. Entra. Pode sentar. Quando ligou, você disse alguma coisa sobre estar com medo. É. Por que está com medo? As coisas ficam mudando. Mudando como? Ficam diferentes. Diferentes como? Tá. É, quando começou a notar essas mudanças? Ontem, pela manhã. As coisas estavam ruins ontem de manhã, depois melhoraram, mas agora estão piorando de novo. E você falou sobre essas mudanças com seu marido? Eu não tenho marido. Olha, eu tinha marido, mas ele... Ele sumiu há 2 dias. Meu marido não tem nada a ver com o problema. E as pessoas ao seu redor também estão mudando? Responda a pergunta. As pessoas ao seu redor estão ficando feias? Estão. Você hesitou, não tem certeza? Sim, eu tenho certeza. Como sabe, você vê também? Agora, me fale sobre seus filhos. Você notou deformidades similares neles? Ah, não, não.
Nos meus filhos, não. Eles parecem... parecem tão normais quanto eu, tão normais quanto você, sei lá. Foram eles que me trouxeram, sabia? Qual é a idade deles? 9 e 11. E trouxeram você aqui? Sim. É que houve momentos nos últimos dias em que eles pareceram muito maduros. Maduros? Isso. Hoje, depois que eu achei... Continue. É. Foi o Eric que achou o seu número e... ele me fez ligar para o senhor. Tá. E a maturidade repentina deles foi a única mudança que percebeu? Sim. Mas não dura muito. Normalmente eles agem como crianças. E quanto aos outros? As pessoas, além de você e dos seus filhos? As outras pessoas estão estranhamente deformadas? Sim. E essas mudanças se intensificaram às 4 horas? Isso. E você se considera suicida? O que foi? Os seus colegas estão aguardando. Obrigado. Eu tenho uma reunião com colegas, mas gostaria de vê-la amanhã de manhã. Amanhã? Abrimos às 9, mas eu quero que chegue às 8h30. Amanhã, 8h30. Mas tem mais uma coisa. Você perguntou se eu me considero... Podemos falar disso amanhã. Por que não me ajuda agora? Obrigado. Me fala! Eu sou maluca, só me fala! Seria muito mais fácil se alguém simplesmente... Eric! Chris, meu amor! Espera! Oi! Por favor, espera um minuto, por favor! Por favor, espera! Pois não. Você viu os meninos? Que meninos? Os meus filhos. Lamento, querida. Eu não vi os seus filhos. Eric! Chris! Eric! Chris! Parem com isso! Eu estou procurando os meus filhos. Eles estiveram aqui? Oi, eu fiz uma pergunta. Por que está me ignorando? Tito, eu
armado. Olha pra mim! Saída. Oi? Você viu dois meninos? Eu tô procurando dois meninos. Será que você viu os meus filhos? Eric, atende agora. Eu sei que você tá aí. Alô, Eric? Oi, aqui é o Eric. No momento eu não posso atender. Deixa o seu recado que eu retorno mais tarde. Eric, eu sei que tá aí. Não dá. Eu não posso fazer isso. Me desculpa. Eu tenho que tentar de novo. Nós temos que... Ellen? Eric, graças a Deus. Eu preciso falar com você. Não posso. Eu não posso. Ellen, o que você está fazendo? Você sabe que acabou. É ela? Por favor, Eric. Por favor. Eu quero... E os meninos... Acham que ela vai fazer? Sim, ela não tem outra escolha. Eu também acho, mas deveríamos ter dado veneno em vez da arma. Ela não vai tomar veneno, ela precisa fazer uma coisa radical. Quantas balas tem na arma? Uma. Ela só precisa de uma, é só ela não errar. É, e se ela usar em si mesma? Sabe, eu sinto um pouco de pena dela. A culpa de ter caído não foi dela. A culpa não é de ninguém. Cair das realidades mais altas não é justo nem injusto. É um fato. Acontece. Cabe a nós lidarmos com isso e não julgar. Será que o fato do marido ter deixado ela causou isso? É possível. Já leu o estudo do Dr. Pico sobre queda traumática? Não. Leia. Se quiser seguir essa carreira, melhore com as leituras em dia. Eu ainda acho que seria melhor se pudéssemos elevá-la de volta. Ah, claro. Como vamos fazer isso se nem sabemos de que realidade ela veio? Talvez tenha como descobrir. Sabemos que ela tinha uma família e tinha dois filhos, o Eric e o Chris. Sabemos que ela os amava. Você não sabe disso. Podemos deduzir. Não vê o jeito que ela olha pra gente? Não é como ela olha pras outras coisas. Ela enxerga os filhos que deixou pra trás. Ela falou sobre isso quando conversamos. Ela me disse que eu estava normal. Eu acho que ela não ouviu tudo que eu falei pra ela. Ela está tendo alucinações, tanto auditivas quanto visuais. Tem certeza de que o suicídio é a única opção? É a mais prática. Existe uma pequena chance, uma chance hipotética dela voltar do jeito que caiu. Isso já aconteceu, mas... ela precisaria de resiliência e ela não tem. Então temos que matá-la. Não. Ela precisa se matar. Somos médicos, não assassinos. E onde ela está agora? Bem atrás da porta no corredor, escutando.
Tá brincando. Abra a porta e veja você mesmo. Eu ouvi ela se mexendo lá fora. Que merda! Quem falou isso? O Chris. Eu avisei, Chris. Eu já falei sobre esse linguajar. Anda! Quase não chega a tempo. Mas eu cheguei. Você foi maravilhoso hoje, amor. Ótimo, filho. Foi excelente. O melhor de todos. Não é uma competição, pai. Não se engane, a vida é uma competição. E não se esqueça disso. Quem era o compositor? Um cara novo ou das antigas? Ah, um cara novo. Europeu? Americano. Eu que compus, pai. Eu. Foi você que compôs? Foi. Nossa, é muito bom para um americano. Que bom que veio, pai. Eu não perderia por nada, filho. Sai do carro! Oh, oh. E não olha pra mim! Sai do carro! Ei, hey, calma! Fica todo mundo calmo, tá? Carro. Tá bem, tá bem? Sai do carro! Não machuca o meu filho! Sai! Sai! Pra calma, trás! Calma. E não olha pra mim! Deita no chão!
Leva o que você quiser. Deita no chão e não olha pra mim. Por favor, não machuca a gente, não machuca. Pai! Ai, meu Deus! Meu Deus! Solta! Solta! Ai! Corre! Filha da puta! Misture. Separador. Algodão. Temos pulso. Tudo bem, meu amor. Eu tô com você. Ora, olha só quem acordou. Consegue me ouvir, filho? Faz que sim com a cabeça. Muito bem. Cadê minha mãe? Ela ainda está aqui? Não, não. A sua mãe não está aqui. Ela já foi para casa? Escuta, filho. Precisa descansar. Falamos depois, tá bom? Eu estou muito feliz que ela ainda está viva. Tá bem. E o meu pai? Ele tá morto, não tá? Agora não, Riley. É que eu tava com medo que ele tivesse matado os dois. Descansa, filho. Nós conversamos mais tarde. Agora só feche os olhos e descanse. É disso que você precisa. É melhor o senhor voltar para a cama. O senhor vai se machucar. O que você está fazendo aqui? Devia estar na cama. Foi aquele homem que tem os pontos. Tem muita gente com pontos aqui. Não sei de quem está falando. Ele estava bem ali. Os remédios fazem você sonhar. Agora vê se volta para a cama, mocinho. Oh. Desculpa. Não quero que peça desculpa. Eu quero que você fique deitado.
Você tem sorte de estar vivo, sabia? Volta para a cama, Casey. Não tem nada para você ver aqui. Vamos lá. Oh, meu Deus. Vamos lá. Vamos lá. Tudo bem. Pronto. Tudo bem. Tá tudo bem. Como é que ele tá aqui? Shh. Tudo bem. Meu Deus. Riley. Mamãe. Eu achei que ele tivesse te matado. Eu tô aqui, meu amor. Tá doendo, mamãe. Eu sei disso, querido. Fica calmo. Mas não precisa doer. Meu menino. Meu menino lindo e talentoso. Eu amo você, meu pequeno Riley. Eu também te amo. Então vem ficar comigo. É só se entregar. Descansa. Pode dormir. Fica comigo. Pra sempre. Pra sempre. Isso, meu amor. Vem pra casa. Chegou a hora, dia de mudança. Tá na hora de você ir pro quarto. Aqui é UTI, mocinho, não um hotel chique. Você tá melhorando. Tem que dar lugar pra quem precisa. Você tem sorte de estar vivo. Você esteve morto na mesa de operação e te trouxeram de volta. Eu estava morto? O seu coração ficou parado por 17 minutos. Você ouviu os anjos? Viu as luzes brancas? Mas você está vivo agora. Alguém lá em cima gosta de você. Obrigada. O meu pai. Meu pai tá morto, não tá? Agora não, amor. Eu vi o cara atirando nele. Ele morreu, né? Eu não sou criança. Eu vi os miolos dele. Ele tá morto, não tá? Para com isso. Essa conversa não faz bem pra ninguém. Cadê minha mãe? Já chega, querido. Trata de ficar calmo. Chegamos. Você está dormindo, garoto? Eu trouxe flores para você. Não, senhor. Não pode trazer flores aqui. O senhor é da família? Eu sou amigo da família. As visitas são só depois das 7.
O garoto tem que se recuperar e essas flores não vão ajudar. Vai pra casa, volta amanhã e sem as flores. Tá tudo bem, tá? Volta a dormir. Também vê eles, né? Os mortos. Você vê eles? Vejo. Qual o seu nome? Riley Everson. Só a Casey. Ficou morto quanto tempo? 17 minutos. Como você sabe? Um morto reconhece o outro. Só morri por 6 minutos. Também esteve morto? Só os melhores morrem e voltam, não é? Acho melhor você sentar. E aí, como você morreu? Eu levei um tiro. Credo? Quem atira numa criança? Ele matou meu pai e... talvez a minha mãe. Acho que só eu sobrevivi. Caraca, mas que merda. E você? Como é que você sabe? Como eu morri? Você tentou se matar? Não, bom, por 6 minutos eu consegui mesmo. Por quê? Porque todo mundo mente. As pessoas só dizem que te amam se querem alguma coisa de você. Então, por que você acha que a gente consegue ver os mortos? Eu pensei bastante nisso. Eu acho que eles estão perdidos entre o mundo dos vivos e o dos mortos. Acho que a gente vê porque a gente esteve lá. Acho que sabem onde a gente esteve e querem um pouco do que recebemos. Eu acho que nem sabem que morreram. Eu vi a minha mãe. Sério? Quando ela me tocou, eu senti. Estava muito gelada. Ela falou com você? Uhum. Ela disse que me amava e queria que eu ficasse com ela. Mas ela tá morta. Eu acho que isso não é muito bom. Talvez ela não esteja morta. Talvez. Você devia dormir. Tá com uma cara péssima. Mas se por acaso se sentir sozinho ou com medo, pode me procurar, tá? Sério? Os mortos-vivos têm que ficar unidos. Tá. Boa noite, Riley. Boa noite, Casey. Oi, Riley. Oi, mamãe. Eu sinto a sua falta. Mas você morreu. Agora tá tudo bem, meu amor. Tá tudo bem. Eu quero que você feche os olhos, relaxe e durma. Tô cansado. Isso, meu amor. Você precisa ficar comigo. Não vai existir mais dor. Relaxa, se entrega. Chega de dor. Deixa ele em paz! Riley, acorda! Ela quer que você morra. Ela quer que você morra com ela. Não deixe ela te levar. Acorda, dorminhoco, hora do café. Casey, deixa o menino em paz. Vai tomar o seu café da manhã? Vai logo. Deixa o garoto em paz. Deixa ele se recuperar. Te vejo mais tarde, Riley, tá bom? Essa garota é encrenca, mocinho. E eu sugiro a você que mantenha a distância. Eu acho ela legal. Uhum. Thank you.
Parece que ela terminou o serviço. Você não tá aqui dentro, né, garoto? Thank you.
disso, Berlina. Não resista, meu amor. Você consegue só dormir. Vem comigo. Riley, não! Não escuta ela. Não deixe ela te fazer morrer, Riley. Você é parte de mim. Não posso ir para outro lugar sem você. Fica vivo, Riley! Fica vivo! Ele está aqui. Ai, meu Deus do céu. Oh, meu Deus. O garoto está vivo. Traga uma cadeira de rodas. Estamos aqui, rapaz. Estamos aqui. Fica tranquilo, tranquilo. Sonhos, garoto. O que está acontecendo? Eu estou morto. Morto? Garoto, você nunca esteve tão vivo. Mas eles... Eles estão mortos. Eu quero sair daqui. Você acha que pode escapar do futuro que já foi anunciado? Então corre, Riley. Corre, garoto, corre! Vai! Corre, seu filho da mãe! Cine Pesadelo, versão brasileira Back Studios.